Então a gente vai começar o Subnautica Below Zero. É a expansão do Subnautica. Expansão não, é o segundo jogo de Subnautica. E a gente vai jogar com sobrevivência. E eu acho que é outra história. Esse tem pinguim? Sério? Vamos encontrar pinguins então. Então sejam bem-vindos à série de Subnautica Below Zero. Esse Subnautica é muito bom? Vamos jogar. O primeiro também é incrível, né? Então, gente, que tá aí no YouTube, não esquece de deixar o like no vídeo e inscrever no canal, que isso ajuda bastante no engajamento. Muito, muito, muito obrigada. Espero que aproveitem o jogo. E let's go. É a dívida do agiota. Não tem dívida nenhuma. Nada a ver. Eu processei eles. Prime qualquer botão pra continuar. Prime? Ups. Tá, vamos primar aqui. Aqui é o mais longe que consigo te levar com o dinheiro espacial da empresa. Tem certeza que quer isso? A investigação não é tudo. Pra mim é, Sam. E Sam. E eu preciso saber o que aconteceu. A tempestade de meteoro. Posso usá-la para esconder-me dos olhos da Alterra. Vou sentir saudades suas, Robin. Meu Deus, tá no português de Portugal. Ah, meu Deus! Ai! Nossa, não. Cápsula de sobrevivência lançada, gente. Bom, pelo menos a gente não caiu na água, né? O planeta não é só de água. Ai, meu Deus! Meu Deus! Socorro! E agora? Ah, não. Abre! Eu preciso sair! Aí, foi. Tá meio alto o jogo, né? Tá. Consegui sair. Eu acho? Oi? Tá. Ai, eu consigo me controlar. Beleza, peraí. Calma, opções. Tá. É, nossa, tem temperatura. Ah, meu Deus, gente. Tá bom, ó. Aqui perto do fogo minha temperatura sobe. Ai. Tá, calma, calma. Onde que eu tenho... O que eu tenho que fazer? Tá, vamos pra frente. Pega isso aqui. Pega isso aqui. Pega isso aqui. Pega isso aqui. New blueprint synthesized. Eita, a mulher que fala é diferente. Pega isso aqui. Tá tudo caindo, o céu tá chovendo. Quer dizer, não, tá chovendo. Ah, não sei o que tá chovendo, cara. Tanto faz. Ah! Ela olhou pra mim. Não sei se eu gostei disso. Ela vai me atacar? Ai, essa florzinha esquenta. Que fofo, gente. Nossa, pelo menos não é tudo nesse planeta que quer me matar. Oh. Cacilda! Isso não saiu como eu planejei. É melhor achar um jeito de enterrar, de entrar na água e chegar na cápsula de sobrevivência. Tá. Tá bom. Como é que eu entro na água? Tá, entrei na água. Quer dizer, não entrei ainda, mas ali tem água. Oi, Trix, tudo bom? Vamos. Uau. Nossa, não tá frio aqui não, mulher. Oxigênio. Ah, eu vou pegar peixe. Vem cá, peixe. Ah, não. Já começou com os barulhão. Ai, cara. Começou com os barulhão, cara. Ah! Gente, olha os pinguinzitos. Eu posso pegar! Que bonitinho! Ai, ai, ele não vai me bater não, né? Esse é o filho? Esse é o filho? Desculpa. Toma. Ele empurrou o pinguinzito. A boca é em cima. Eu te ajudo, pinguinzito. Nut. Será que ele me bate? Porque eu tô com o pinguinzito? Vocês viram? Não fui eu que derrubei o pinguinzito, tá? Foi o... Ai! Ai, ele me bate! Toma! Desculpa! Ah, não! Desculpa, foi... Ah, cara... Ai, ele tá vindo atrás de mim! Meu Deus! Tá bom. Eu não posso adotar ele porque o bicho não deixa. Tá maluco? Ah, não... Vai, boba, mexer com o filho dos outros. Eu só tava brincando com ele. Essa é a minha base. Chegamos na base.
O que que tem no armazém? Não tem nada no armazém. Eu vou colocar uns sinalizadores aqui. Tá bom. Sinto muito sobre sua irmã? Como assim, minha irmã? Cadê o rádio? Tá, pera. O que que eu preciso fazer aqui? Primeiro, tanque de oxigênio, malha de fibra, ferramentas, faca de sobrevivência. Adota a família inteira de pinguim. Tá bom, a gente tá. A gente, aquela família ali é nossa agora, tá? Tá adotado. Ai, peraí, tá bom. Vamos lá, gente. A gente precisa pegar recurso aqui. Tá, calma. Vamos entrar aqui e ver o que que eu posso fazer com os recursos que eu peguei. Primeiro, não. Ok. Eletrônicos? Não é isso que eu quero fazer. Também não é isso que eu quero fazer. Silicone, digitalizador. É, eu realmente preciso de uma malha de fibra. Vamos tentar. Se não me engano, essa moça é conhecida de alguém que trabalhava na Aurora. E ela foi a investigar para saber o que aconteceu. Eu manjo Ah, que faz zero. sentido, faz sentido. Talvez. Olha, porque. Ah, tá aqui, olha. Aqui, algas. Boa. É, eu acho que é isso mesmo. Ela veio investigar o que aconteceu. Cadê as sementinhas? São com as sementinhas, né? Que eu faço o silicone que precisa. Poxa, não tem nenhuma sementinha aqui, nenhuma. Tá, calma. Não tem nenhuma sementinha aqui? Ali! Tá, eu vou pegar isso aqui, olha. Vou fazer um monte de coisa que eu preciso fazer. Vamos, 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 vamos. Eu peguei bastante só pra gente. Entra aqui, ó. Vamos lá. É, silicone. Lubrificante. Mais um. Mais silicone aqui. Aqui. Mas eu preciso fazer a faquinha, né? Primeiro. Ah, o do ovo. Lembro, lembro sim. Tá, pronto. Agora eu vou cozinhar esse bichinho aqui. Porque minha comida tá baixa, deixa eu comer. Well, Sam, I guess I might as well gather some tools and resources before starting my search. Tá, calma, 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 gente. Vamos lá. Nadadeiras. Eu posso fazer nadadeiras. Eu consigo fazer minha faca? Consigo fazer minha faca. Aí com essa faca eu consigo fazer meu tanque de bagulho. Tanque de bagulho, tá? Ainda bem que vocês me entendem. Muito obrigada por me entenderem. Eu vou fazer um desse aqui também, que é útil. Ela mudou de cor de novo? Meu Deus, por quê? Ah, já sei por que ela muda de cor. Ai. Uai, Emma? O que que tá acontecendo? Ah, já sei. É porque quando eu aperto os atalhos aqui, olha, ela muda de cor, gente. Eu vou jogar com ela mudando de cor. Jogarei com ela mudando de cor, pode ser? A Emma vai mudar de cor. Vamos. Vamos mudando de cor, Emma. Vou fazer nadadeiras também. Emma RGB, sim. Ai! O que que foi isso? Tá, tenho nadadeiras. Tenho faca. A minha faca eu colocava onde? Era no 2 mesmo? Acho que era. Não sei se era. Ah, era no 2. Acho que era no 2. A Emma está ali? Eu tô vendo, eu tô vendo. Que mais que eu preciso fazer? Eu já fiz as nadadeiras. Eu já fiz a faca. Então, eletrônicos, não, armazém. Deixa eu colocar essas coisas aqui no armazém. Beleza. Ai, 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 ai. Ah, olha aí. Acharam mais trevos. Trevo. Tá. Meu Deus, já tá de noite? Como assim, cara? Eu acabei de chegar, já tá de noite. A Emma mudou de cor de novo. É isso. A Emma vai ficar mudando de cor. Tá, vamos lá. Pega isso aqui. Três. Isso aqui tem bastante, então só vou pegar isso daqui mesmo. Comer o negócio. Ah! As plantas são mais brilhantes. Eu achei bonito também. Eu acho que eles tiveram mais tecnologia para fazer também, né? Acordei colorida hoje. É verdade. Tá, eu acho que eu vou comer esse último aqui, porque eu não posso mais fazer. E aí a gente faz o tanque. Não. Preciso de dois titânios. Um, dois. Aí. Ah, pronto. Agora a gente pode respirar um pouco mais. Meu Deus, gente, vocês são muito sortudos hoje! Que é isso? O jogo tá quanto? Eu acho que tá. Eu acho que tá 20 e poucos reais, viu? Tá, ferramenta de.
Que isso, a gente já começa pegando enxofre cristalino? Nossa. Nossa. Tá, vamos lá. Eu preciso fazer... Bateria? Planta fita e minério de... O que é planta fita? Vamos procurar planta fita, gente. Deve ser isso aqui, olha. Não? Não. Não é isso. Warning. 30 seconds of oxygen remaining. Tá bom. Ah, eu acho que achei! Eu acho que achei! É isso aqui? Olha! Olha, chat! Achamos! Achamos planta fita! Olha só! Tem mais aqui. Vou pegar mais planta fita. Tem violim da planta fita. Olha! Vamos. Vocês achavam que o primeiro jogo era difícil? Imagina esse segundo jogo agora. Oh, cara. Tá, vamos lá. Eu posso fazer vidro? Eu posso fazer bateria. Vamos fazer uma bateria. Bora zerar hoje? Tá maluco? Eu não consigo, não. Eu vou fazer o quê? Um scanner. Preciso de um titânio. Tem um aqui. Perfeito. Aí a gente faz o scanner. Que é o digitalizador, no caso, né? Aí eu quero colocar o scanner no 4, na real. Pronto. Aí a gente vai escaneando as coisas. Mandrágora retorcida. Folha estreita rosa. Cogumelinho. Cogumelo alvo. São mais de 10 horas de jogo. Caraca! É muito tempo de jogo. Mas a gente vai jogando aos poucos. A gente vai jogando aos poucos. Acho que eu estou ficando com sede. Vamos beber água. Água. O barulhinho de beber água. Tem por aqui. Nossa, tem bastante recurso aqui, olha. Pega isso aqui. Isso aqui não dá pra pegar. Pega isso aqui. A moça disse? Ela disse? Ah, até parece que eu tô prestando atenção na moça. O que é isso aqui, mano? Isso é um peixe! Que legal! Ai, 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 ai! Que isso, mano? Que isso? Que isso, cara? New creature discovered. Oh, mano, qual é? Que é isso? Oi, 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 oi! Que susto! Também tomei um susto, mano. Tá maluco! E olha que a gente tá no começo do jogo. Não era pra não era pra ser tranquilo aqui? Pra que esse susto, mano? Pra que isso? Mas vamos pegar mais aqui, recurso. Só falta mais um fragmento de Siglide. É só isso que eu preciso. Vamos, jogo, me entregue seu fragmento de Siglide. Ali, ali, achei, chat. Tá ali. Ai, o pinguim. O pinguim. Vem cá. Mentira, ele não chama pinguim, ele chama pinglin. É um pinglin, chat, é um pinglin. Pronto, vamos fazer o Siglide. Pronto, agora a gente já pode fazer o Siglide. Siglide, boa. Eu acho que o meu scanner, na verdade, ficava no 3. E o Siglide ficava no 4. 4, 3, pronto. Ok. Ok, e agora, o que a gente vai fazer? O que a gente vai fazer agora? Bússola. Bússola é uma boa, mas eu preciso de um kit de fiação. E kit de fiação, que eu me lembro, precisa de prata. É isso mesmo. Tá, mas eu preciso fazer bússola. Vamos. Armazém. Põe essas coisas aqui no armazém. Trabalho. Expandir. Exato. Vamos lá. Eu vou soltar isso aqui. Vamos. Expandir. Ai, que susto! Gente, que susto! Nossa! Pegar o quartzo. Ih, tem os... Nossa, tem uns peidão aqui. Ai, meu Deus, os peidão estão me batendo. Ah, não, cara. Não, peraí, mano. Calma, eu não te fiz nada. Eu nunca te fiz nada. Sai, peidão. Oh! Tá. Calma aí. Pega aqui. Olha, gente. Olha só. Cheguei, Iris. O que temos aqui? Ok, experimento médico. O que é isso aqui? Eu não sei o que é isso aqui. Opa, PDA.
Conversa gravada. Ué, não toca automático, não? Ou o que é isso? Detector de minerais? Isso aqui não tinha, não, hein? Isso aqui é mais tecnológico. O que mais temos aqui? Que susto. Opa. Oi, bom dia! Macaco do mar! Não! Sai, macaco do mar! Sai! Sai! Não! Ele pegou meu... Sai! Ele pegou meu scanner! Volta aqui! Vem, me devolve... Gente, como é que eu faço pra pegar de volta o meu scanner? Me dá esse scanner de volta. Ah, meu Deus, eu... Macaco do mar, velho! Cadê meu scanner? Ah, ai, que saco! Não faz! Sério? Ele rouba pra sempre? Mas que bicho chato! Ele consegue roubar meu Seaglide? Tem coisas que ele não consegue roubar? Se eu ficar sempre com o Seaglide na mão, daí é de boas, né? Ai, ele soltou! Olha só, ele soltou. É só eu bater nele que ele solta. Entendi, entendi, entendi. Acredito que ele deixou cair. Caiu, sim. Olha, sal. Pega isso aqui. Pega isso aqui. Ai, meu Deus do céu. Vamos voltar pra superfície. Uhul! Eu tô dentro de uma caverna? Ah, não. É que tá escuro. É só que tá escuro. Tudo bem. Vamos lá. Oh, o que é isso brilhando aqui? É um sinalizador. Não. É um bastão de luz. Mais fragmento de Seaglide. Beleza. Tá. Tá aqui. Fabricador. O que mais que a gente pode fazer? Vamos fazer um desse detector aqui, olha, de minerais. Bateria, titânio, fio de cobre e silicone. Então, fio de cobre, titânio, silicone e bateria. Tá, bateria já dá pra fazer. Faz aqui. Fio de cobre. Aqui temos detector de minerais. Pronto, fizemos. The mineral detector can sniff out raw materials, potentially saving you hundreds of hours of searching. Tá. Que é isso? Oh! Procurando quartzo? Como é que faz pra usar? Selecionar próximo. Fragmento! Fragmento é útil, né? Pedaço de calcário, minério de prata. Nossa, que útil! Olha, gente! Olha! Calma. Eu quero ir no fragmento. Aqui. Vamos procurar fragmentos, então. O fragmento tá pra lá. Olha só. Tá chovendo. Tá chovendo. Eu não gosto de chuva, não. Que agonia esse horizonte branco, não é, cara? Nossa. Acho que eu vou tentar pegar mais enxofre. Ó, tem cobre aqui, isso é útil, isso aqui também é útil. Mais. Uns pinglin, desculpa, chat, é pinglin. Eita, que é isso aqui? Olha. Anêmona do gelo. Pra que isso aqui serve? Dá pra comer? Dá pra comer? Caraca, dá pra comer e me dá muita água. Que delícia, que delícia. Eu consigo plantar isso? Anêmona do gelo, gostei. Que bom. Ó, você sai daqui, hein? Vem cá. Peguei ele. Ah, tá. Pega aqui. Clube Penguin. Ó, minério de cobre, útil. Vamos indo, né? Vamos indo. Ai, sai daqui, Masqueicos. Não, Masqueicos. Tá, ali é um fragmento de Seaglide, se não me engano. Por aqui, vem cá. Você sai, hein? Você sai? É Seaglide, droga. Eu queria algo novo. Ué? Cadê? Tá falando que tá aqui. Achei. Não, aqui, ó. Pronto, agora a gente pode fazer a baía de veículos portátil. Boa! Agora vamos voltar pra casa e ver como é que faz essa baía de veículos portátil, né?
Já, seu jogo começa a me dar comida. Mas não tá descendo pelo que eu tô vendo. O que tá descendo são os oxigênios. Ai, meu Deus. Meu senhor. Estou com... Ai, nossa. Olha esse lugar. Ah! Meu Deus. Meu Deus. Gente, olha onde a gente tá. O que é isso? Canhão de propulsão. Como é? Tá, eu não posso. Eu não posso passar das. Aqui. Ai, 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 ai! Não! Ah, não! Ah, cara. Tá, eu não posso passar dos 100 metros. Achei argentita, gente. Será que tem na argentita? Olha, prata! Na argentita, tá bom. Deve ser por aqui. Eu espero que tenha muitas flores pra eu. Pra eu recuperar meu oxigênio. Pelo visto, não tem. Peguei um negócio que eu não sei o que que é. Gente, eu preciso de oxigênio! Eu vou morrer! Eu não lembro de onde eu vim, pra onde eu vou, onde que eu tô! Oxigênio! Ai, meu Deus. Me ferrei. Por favor, por favor! Ah, ainda bem, aqui tem. Ok, vamos subir. Ah. Tá, mas pelo menos eu já sei mais ou menos onde é. Procure um minério de Portugal, deve ter ouro nela, é verdade? Portuguita. Portuguita? É tipo tortuguita, só que de Portugal, entendeu? Sou muito engraçada. Às vezes, de vez em quando. Ah, que é isso aqui? Unha, que é isso aqui? Peneira radiante? Pode crer, mano. Tá. Dá pra escanear isso? Não dá. Eu peguei, que é isso aqui? Não sei o que é isso, não. Olha, que lindo. Muito obrigada pelo oxigênio. Ai, ele vai juntando oxigênio. Beleza. Eu tenho que lembrar que, aqui, que é aqui. Peguei mais titânio. O que é isso aqui? Calma, a gente precisa achar mais argentita. O que é isso? Ah, eu posso escanear. Calaverita. Uia, ouro. Nice. Olha mais aqui. Titânio. Oxigênio, oxigênio, por favor, por favor, por favor. Vai. Mano. Vai, sobe, oxigênio. É isso, gente. Ai, meu Deus. Ai, eu consegui escanear ele. Oxigênio. Muito obrigada pelo oxigênio. Olha, eu peguei ovo. Eu não queria ovo, eu queria enxofre. Planta de enxofre. Eu tô com 13% de energia. Sim, mas eu tenho mais bateria aqui. Sim, eu sei, mulher. Vamos. Nossa, esse oxigênio tá muito... Que isso? Isso é o sol? Que medo. Vamos lá. 10% de bateria tá perfeito. Vai ser horrível isso aqui. Eu preciso de mais prata, mas uma prata eu acho que o ouro já deu, né? Eu preciso de amostra de tablete de coral. Eu não sei o que dá tablete de coral aqui. Peguei. Ah, cortadora laser, boa. Ai. New creature discovered. Vamos, continua. Tem oxigênio aqui. Será que o oxigênio ele é gênio mesmo? Ai, meu Deus do céu. Mais ouro. Eu preciso de prata, gente. Eu preciso de prata. Por favor, prata. Boa. Nice. Tá tudo bem. Está tudo bem. Estamos safe. A gente pode voltar pra casa agora. Aí. Cadê? Chegamos. Pronto. Tira o que tem na mão. Eu vou comer hélice cozido. Não quero saber. Que delícia. Que delício. Acho que ela não gostou muito não, mas... Tudo bem. Tem água aqui? Tem água. Boa. Vou beber água aqui. Aqui também tinha. Tá. O que, que eu ia fazer? Ah, sim. Baía portátil de veículos. Opa. Com manteiguinha. Eu preciso de amostra de tablete. Aqui. A talassofobia. Então, Nana, eu vou te dar uma recomendação. Eu também morro de medo de criaturas embaixo do mar e tudo mais. No começo do jogo, ele é bem tranquilo.
Então você pode ir explorando aos poucos e se acostumando, tá? Depois, ele fica um pouquinho mais assim, um pouquinho mais medonho. Só um pouquinho, só um pouquinho. Achei um sinal! Olha, ganhamos um sinal! This is the place Lil mentioned in her message. Huh. Achamos mais um sinal. Omori, nunca joguei não. Mas é, aí você pode ir aos pouquinhos. Eu acho que esse jogo, inclusive, ele até pode ajudar a tipo, você melhorar a talassofobia, né? Ah, isso aqui, ó. Ah, não, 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 não. Eu vou te bater. Quem encarar? Vem cá então! Vem! Warning. 30 seconds of oxygen remaining. Pode crer. Vou subir. Ai, ai, ai. Ai, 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 que medo. Tá. Doca da estação Delta. Nossa, tá muito longe. Mas vamos que a gente consegue. Se pá, tem tablete de coral por aqui. Eu achei um, né? Onde é que eu achei o tablete de coral? Eita, eita, eita! Ok. Ah, eu posso escanear isso aqui, né? Tá, o que que temos aqui? Vou escanear a cafeteira. Tá, tinha uma base aqui pelo visto, hein? Oh, my God! Olha, eu posso escanear a lixeira. Queires. Banco também. Útil, útil. Eu não posso ficar muito tempo fora da água, pelo visto. Peguei só uma água aqui. É só isso que eu... Ah, não. O que é isso aqui? Gente, o que são essas coisas? Eu tô onde eu não devia? Por quê? O que você tá dizendo isso? Mesa. Pelo visto, eu não posso nem ficar muito tempo fora da água. Nem muito tempo dentro da água. Olha só. Faz Deixa eu um colocar o pezinho. Molho com 6 colheres de açúcar, por favor. Não sei se é assim que funciona. Tá, ó. Aí o frio já voltou. E agora? O que, que tem aqui? Eu não posso pegar essa bateria aqui, não? Oxi, nem estão usando. Tá. O que temos aqui? Era só isso? Ó, tem algo aqui. Não, era papel. Tem nenhum PDA por aqui, não? Oxi. This is a recorded message. If you can hear this, you're trespassing. If you know it's good for you, you'll get the hell out of here. Ai, meu Deus, ai, meu Deus, ai, meu Deus, ai, meu Deus, eu vou embora. Eu vou embora. Eu não gostei desse aviso, não. Caraca, mano, o pessoal dessa empresa aí, eu não tô gostando nada deles, não. Vou ver isso aqui. Vai pra isso aqui também. Que dá pra comer aqui. Eu preciso de mais uma amostra de tablete de coral, gente. Acho que eu vou soltar isso aqui. Tchau. Só preciso de mais um coral. Que é isso? That sounds like a distress call. Transmission of unknown origin. Source of transmission depth calculated. Ai, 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 ai. Nossa, achei um outro sinal aqui. Tá. A 200 metros de profundidade. Socorro, mano. SOS, sim, era um SOS. Olha, que isso? Olha, que isso? Sea truck? Sea truck. Tem mais aqui. O que você... A raia do Ártico. Ah, interessante. Coral, gente. Ah, tem mais ali. Sea truck. Novo diagrama sintetizado. Sea truck. Boa! Agora a gente só precisa fazer a baía de veículos. E pra fazer a baía de veículos, a gente só precisa de um tablete de coral, cara. Deve ser o Simoth. Deve ser o Simoth desse jogo aqui, sim. Ai, tem uma... Achei! Ah, Glória! Vambora, vambora, vambora! Vamos fazer nossa... Ai, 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 ai
Isso, obrigada pela sorte. Eu preciso de bateria, mas eu tenho um monte de coisa que eu posso trocar bateria. Olha, olha como eu... Gente, olha como eu sou esperta. Nossa, eu vou usar as baterias já usadas. Nossa, gente, eu sou muito esperta. Sou muito esperta. Usando as baterias já usadas. É isso. Pronto. Ah, inventário cheio. Nossa, que susto. Ai, meu inventário tá cheio. O que que eu faço com isso? Parabéns pra mim! Tá, eu tô com o inventário cheio. Se eu... Vou beber essa água aqui. E comer isso daqui. Tá. Agora não tá cheio, não. Aê, pronto, pronto. Olha, olha. Faz uns baús. Eu não queria fazer baú porque dá pra fazer... Dá pra fazer... Como fala? Uai! Ó, mano! Não é assim que você tem que fazer, não. Porque dá pra fazer... Uai! Oh! Vou ter que colocar aqui. Aí, foi. Dá pra fazer armário. Eu quero fazer os armários depois. Eu fiz aquele armazém no primeiro jogo e ele nunca me foi útil. Vamos ver o que a gente precisa pra fazer. Tá. Kit de fiação avançado. Ah, eu acho que dá pra fazer, gente. Kit de fiação avançado, chumbo, célula de energia e dois vidros. Vamos lá. Vamos ver se eu consigo fazer antes de finalizar. Vamos lá. Gente! Salvar. Pronto. Está salvo. Fizemos nossa baía de veículos. Fora de live eu vou pegar uns recursos, então, tá bom? Fora de live eu vou pegar esses recursos. E aí na próxima live de Subnautica a gente vai fazer nosso primeiro veículo. Ok? Eu vou só pegar os recursos, eu não vou fazer o recurso. Okay, o recurso não. O veículo. Isso. E aí na próxima live de Subnautica a gente faz. Vem pra cá. Ush.